você ainda pensa em mim. Será que você ainda pensa? Atitude Popular. Olá, bom dia, boa tarde ou boa noite. Começa a partir de agora, aqui na sua rádio Atitude Popular, o programa dos movimentos sociais do Ceará, Democracia no Ar. Com retransmissão pela Rádio Classista da FETRACE, Canudos FM 104,5 e Liberdade AM 1310, de Boa Viagem, Camponês FM 95,7 de Crateús e FM 25 de Maio a 95,3 de Madalena, formamos agora a Rede Cearense de Comunicação Popular para a transmissão das lutas e ideias dos movimentos sociais do Ceará. O Democracia no Ar é um programa idealizado pelo Movimento Democracia Participativa e estamos também ao vivo na fanpage Democracia Participativa CE, no Facebook. Agradecemos também a página do Daniel Pio Bezerra, o blog da Dilma, que está compartilhando o programa. Esse programa tem produção e conteúdo de Esdras Gomes, apresentação de Marina Valente, locução técnica e intervenções, comigo, Jonathan Neto. Comentários de hoje, estamos no aguardo do Padre Hermano Alegre. Temos o apoio cultural da AFBNB, Sintaf, Mova-se, Sinfarce, o Show Advogados Associados e Sindicato dos Bancários. É com ela, Marina Valente, bom dia. Bom dia, sexta-feira, Jonathan. Sextou. Neto. Oh, pelo amor de Deus, uma coisa boa que é uma sexta-feira na vida de um trabalhador. Vamos que vamos, minha gente. Obrigada a vocês que estão aí nos acompanhando através das nossas rádios parceiras, elas que têm esse importante trabalho de levar cada vez mais longe a voz dos movimentos sociais. Bom dia a você que está nos aí acompanhando via Facebook, na página do Democracia Participativa CE, curtindo, compartilhando, importantíssimo compartilhar, e comentando, afinal de contas, vocês também são comentaristas desse programa. Bom dia para Maria do Socorro, que já deu aqui um likezinho pra gente, e avisando que Garanhuns, em Pernambuco, já está aqui na área. Bom dia, querida. O José Alay do Braga está dizendo, bom dia, companheiro, estamos juntos na luta, vambora. Tem muita luta, inclusive, com esse 1º de maio se aproximando. A gente hoje recebe aqui no nosso programa o Manuel Pinheiro, presidente do Sindicato dos Contabilistas do Estado do Ceará, o Sindiconte CE, para conversar sobre o dia da categoria, que foi essa semana, e também sobre os desafios dos trabalhadores nesse momento político, além de tirar algumas dúvidas, né? Porque as entidades sindicais precisam prestar suas contas o tempo todo, e às vezes não é fácil o seu Manuel fazer essa tarefa. Então, para a gente ficar um pouquinho ligada aí e receber algumas outras dicas também, quem sabe a gente pode também, quem tiver aí com dúvida com seus impostos de renda, suas restituições e algumas outras coisas que um bom contabilista pode nos ajudar. Seu Manuel também está aqui para isso. Seja bem-vindo, seu Manuel. Bom dia, Marina. Bom dia, Jonathan. Bom dia, Esla. Bom, é um grande prazer voltar aqui à Atitude Popular no programa Democracia no Ar, para conversar um pouco com nossos companheiros, trabalhadores, a sociedade cearense, e transmitir aqui o nosso pensamento da categoria dos contabilistas. Vamos ao nosso giro, Jonathan Neto? Vamos sim. Democracia no Ar. Atitude Popular. Giro de notícias. Trabalhadores da Empresa Brasileira de Comunicação, a EBC, jornalistas independentes, profissionais, intelectuais e ativistas do Fórum Nacional pela Democratização da Comunicação, o FNDC, manifestaram perplexidade com a transformação da Agência Brasil em produtora de conteúdo exclusivamente estatal. Um dos braços da empresa pública criada no governo Lula com o objetivo de produzir jornalismo em todas as áreas de interesse social, a agência perde por essa decisão do Conselho de Administração da empresa seu caráter público e se transforma em assessoria de imprensa do governo, daquele mesmo golpista Temer. Orientada desde sua criação a cobrir de maneira imparcial e independente os fatos mais relevantes do cotidiano do país e também notícias internacionais, a Agência Brasil serviu como instrumento de oferta de conteúdo, inclusive de imagem, para consumidores e veículos de comunicação com menores condições de alcançar um vasto leque de produção própria. E eu quero dizer que isso é uma vergonha, Brasil,
porque a EBC tinha um papel importantíssimo para a comunicação pública e ela tem sido aí pilhada, guilhotinada, acabada e detonada por esse homem que tomou o poder aí e sentou lá em cima e que não quer largar o osso. Vambora. Atitude Popular. Giro de notícias. Viaturas, cavalaria e uma barreira de policiais militares. Foi assim que o Ministério da Educação, o Ministério da Educação, acredite em você, esperou a aproximação de um grupo de alunos da Universidade de Brasília que protestavam contra o governo Temer, apontado como principal responsável pela atual crise financeira daquela universidade. O grupo de cerca de 100 jovens foi alvo de bombas, gás lacrimogêneo e spray de pimenta que foram lançados contra os olhos, além de cacetetes e tiros com balas de borracha. 4 dos estudantes foram presos e conduzidos para a Delegacia de Polícia Civil do Distrito Federal. É isso, respeito à educação que nós temos tendo no governo golpista. Atitude Popular. Giro de notícias. No 1º de maio, depois de implementada a reforma da legislação trabalhista, chamada pelo governo de reforma, mas o movimento sindical chama de reforma, a defesa dos direitos sociais e da democracia marcarão as defesas da próxima terça-feira em todo o país. A principal atividade está prevista para Curitiba, onde as centrais sindicais farão uma inédita manifestação conjunta no Dia do Trabalho, pedindo a liberação do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, que é um preso político desde o dia 7, e a realização de eleições livres. A concentração das centrais CSB, CTB, CUT, Força Sindical, Intersindical, Nova Central e UGT será na Praça Santo Andrade, também conhecida como Praça da Democracia, no Centro Histórico de Curitiba. Fica aproximadamente a 8 quilômetros da Superintendência da Polícia Federal, onde Lula está preso. Além de integrantes das Frentes Brasil Popular e Povo Sem Medo e políticos de diversos partidos, que também são esperados, estarão sindicalistas da Argentina, Paraguai, Uruguai e outros países. Muita força de luta, galera, lá em Curitiba. Claro que vai haver atos em outros cantos desse país, inclusive aqui em Fortaleza. Mas vamos que vamos aí, com toda a energia para Curitiba, onde as entidades sindicais vão fazer esse belíssimo ato unificado para denunciar não só a perda de direitos que a gente está sofrendo no nosso país, por parte de todos esses golpistas que são mais enrolados que não sei o quê. E vamos também torcer aí para que a gente faça um belo coro em defesa da liberdade de Lula, que tem sido um preso político e cada vez mais isso fica caracterizado. Afinal de contas, agora a novidade é o Moro achar que pode recusar enviar processo para o Supremo Tribunal Federal desse país. É nesse nível que nós estamos lidando, um juiz de primeira instância achando que pode até mais do que o Supremo Tribunal Federal deste país. Não é bonito? E o Supremo Tribunal Federal está esperando o quê para botar Moro e amigos dele na cadeia? Pois é isso aí. Esse foi o nosso giro de notícia. Democracia no ar. A Ângela Maria Rodrigues está saudando aqui a gente de São Paulo. Seja bem-vinda, a galera paulista aí. Aliás, que nos deu uma felicidade essa semana com o resultado da pesquisa eleitoral aí. Bacana, São Paulo. A Janete Ratier de Souza está falando hashtag lavatoga. Adorei. Lavatoga é bom, né? Bom, seja bem-vindo também, nosso comentarista de todas as sextas-feiras. Padre Hermano Alegre. Olá, Padre Hermano. Bom dia para todos. Bom, Padre Hermano, aproveitando já a sua chegada aqui para a gente comentar aí essas notícias dessa semana. Começar pela decisão do STF, que agora o Moro diz que não vai cumprir. Como é que pode um negócio desse, Padre Hermano? Em que mundo isso acontece, pode acontecer? Não, depois dizem que nós desmoralizamos o Supremo Tribunal Federal quando falamos o que falamos, né? De coração mesmo falamos contra esse Supremo Tribunal Federal que deixou e apoiou o golpe, etc, etc. Agora, a desmoralização chega dos submissos, vamos dizer, dos inferiores ao Supremo Tribunal Federal dentro da hierarquia da justiça. Agora, se não querem
ficar desmoralizados, que tomem atitude. Senão, nós podemos falar ainda pior do que falamos até agora. Porque tenha paciência, um juizeco qualquer que topa de frente ao Supremo Tribunal Federal, ó, gente, pelo amor de Deus, né? O que é que vamos fazer? Apelar para quem? Para São Pedro? Não, São Pedro não vai intervir nessas coisas, né? Não. Então, a gente espera que, de fato, o Supremo Tribunal Federal tenha a decência, pelo menos, de colocar o Moro na cadeia. O mínimo que pode fazer é isso. A Valdenora Freire está dando bom dia de Ourocuri. Ourocuri, quase que não sai o trava-língua danado. Pernambuco. E também dando a hashtag lava-toga. É, Pernambuco, o segundo nosso produtor tem um bom time de futebol lá na região. Bacana, Pernambuco entrando com força aqui no programa, olha que legal. É muito bom isso, a gente escuta os comentários dos ouvintes, né, da onde eles são, e a gente lembra logo das cidades, dos estados, e a gente vai ficando com vontade de estar lá. Tem muita gente, né, que acompanha esse programa. É sim, Padre Hermano, a gente tem recebido, inclusive, bons retornos, mensagens de muito carinho aí, quando a gente caminha por essa fortaleza. Bom, a Maria do Socorro está aqui dizendo novo, hashtag lavatoga, vai pegar essa hashtag, hein? Outra coisa que eu queria saber, Padre Hermano, é que você é um militante da comunicação pública, da comunicação com qualidade, da comunicação que realmente dê acesso à voz daqueles que são excluídos, né? Durante muito tempo você tocou a edital. Queria que você falasse um pouquinho sobre essa decisão de transformar a EBC. Eu acho que é importantíssimo a gente falar isso, porque nós estamos nessa disputa da comunicação. É essa decisão de transformar a EBC simplesmente numa assessoria de imprensa aí do governo Temer. Não, eu acho que essa atitude, né, é uma das atitudes que mais mostra que estamos vivendo numa ditadura, um estado de exceção, porque quando você quer calar a boca, né, hoje precisaria dizer quebrar a caneta, quebrar o computador, quebrar tudo, todos os meios que hoje temos à disposição para se expressar, para expressar a discordância, inclusive, quando a gente vê essas atitudes, fica claro que, né, não podemos absolutamente aceitar essas decisões. É por isso que, do nosso lado, eu acho que nós temos exemplos fantásticos, né, de democracia no uso da comunicação. Bem, o nosso programa também é um exemplo disso, né, é um exemplo disso. Mas existem tantos sites, nas revistas maiores, vamos dizer assim, eu sempre tiro o chapéu à Carta Capital, né, que nesta semana saiu o número 1000. Né, olha lá, desde que começou, agora estamos no número 1000, quer dizer, 1000 números da Carta Capital que ajudaram tantas pessoas a esclarecer as suas ideias, a refletir, a ter em mãos informação que não sai dos outros meios de comunicação, nem revistas, nem esses programas, 6, 7 canais de televisão que são tomados pelo golpe, né? Aliás, também antes estavam tomados pelo dinheiro, né? Mas então, e todos os sites que nós temos, sites que nós chamamos de alternativos, né? Mas no sentido que o conteúdo é um conteúdo que você não encontra em canto nenhum, né? Então, eu diria que por nossa parte existe uma vontade séria de democratizar a informação. E olha lá, a informação, sabemos que, inclusive do ponto de vista financeiro, não é barata, né? Não é barata. Então, o que a gente inventa para achar o dinheiro, para ter uma rádio como esta em que nós estamos falando, para achar o dinheiro de ter um blog, um site mais profissional, né? Quando eu trabalhei como coordenador da Adital, da agência de notícias Frei Tito para a América Latina, né? Foi 15 anos de sofrimento. Porque ano por ano, a gente calculava, será que no fim do ano nós ainda estamos aqui? E olha, os jornalistas que trabalharam comigo, eu
umas 3-4 vezes no começo do mês, eu dizia: hoje, de vocês me perdoam, mas eu devo dar o aviso prévio, porque no fim do mês eu talvez não tenha só o dinheiro para pagar vocês e pronto, e fecha de tal. Depois, ao longo do mês, chegava um dinheiro que podia ficar mais 2-3 meses no ar. Então, hoje, chegou o dinheiro, vamos tirar o aviso prévio. Quer dizer, é nessa base que a gente trabalha, né? Mas, apesar disso, olha, a firmeza do pessoal que trabalha na comunicação, procurando levar a informação a tanta gente que precisa dessa informação, tem que tirar o chapéu, viu, gente? Tem que tirar o chapéu. E aqui eu não perco uma oportunidade para dizer que também os governos do PT foram uma sem vergonhice. Deixa eu usar essa palavra. O aspecto da comunicação, sabe, o problema da comunicação não foi enfrentado nos 15 anos do governo de, vamos chamar assim, de esquerda, né? Mas não era muito de esquerda, mas desse governo, vamos chamar popular, né? Sabe, se nós tivéssemos um canal de televisão nacional em 2015, em 2016, não acontecia o golpe. Não acontecia o golpe. E hoje ainda eu estou vendo que não tem essa consciência na esquerda. Eu acho que a esquerda, sabe, deveria, vamos dizer, claro, criar vergonha, né? Como é que se pode pensar que agora vai para uma nova eleição sem ter um canal de televisão de nível nacional? Pelo amor de Deus, gente. Como é que pode? Como é que pode um PT ter 4 ou 5 jornais internos, para cada tendência ter o seu jornal, e não ter um jornal nível nacional, uma revista nível nacional, sabe, que se respeite, né? Fora a Carta Capital, né? Agradecendo o Minocarta. Então, gente, a comunicação, sempre, sabe, quando faço alguma assessoria, né, eu toco sempre esse aspecto da comunicação. E uma vez teve uma senhora que disse: lá no bairro onde eu estou tem um boletim, mas é um boletim que não vale nada. Por que não vale nada? São 2.000 cópias que nós divulgamos lá. O quê? 2.000 cópias? A senhora não sabe que 2.000 cópias de um boletim é infinitamente mais que zero. Zero que é ruim. Mas se todos os bairros tivessem um boletim de 2.000 cópias, hoje, vamos acreditar na comunicação, seja qual for. Pode ser pequena, sabe, feita assim com aquele sofrimento que a gente conhece. Quem faz comunicação que tenha coragem de levar adiante essa tarefa? E diga-se passagem, 2.000 cópias às vezes é mais do que muita entidade sindical desse país tem coragem para fazer, né? É claro. Tristemente, é uma informação triste, mas é verdade. A Ângela Maria Rodrigues Costa dizendo: penso que enquanto a educação brasileira não deixar de ser uma reprodução da ideologia imperialista, teremos profissionais formados no pensamento burguês e teremos psicólogos, médicos, professores, assistentes sociais, e a politização que fica mais distante. Só que aqueles que buscam o outro lado da história se reúne e vai à luta. Não sei, quer comentar, Padre Hermano? Eu fico pensando que de certa forma, a educação brasileira tem muito da questão do capital, da lógica do capital, da formação do aperta-botão, né? Mas é também nela e nas escolas que a gente encontra tanta resistência, né? Eu acho que depende do professor, depende da universidade, depende da escola. A gente teve um exemplo aqui em Fortaleza belíssimo essa semana, onde os alunos de um colégio inteiro resistiram na defesa do seu professor, né? Então, também tem muita formação humana, porque a gente tem bons professores. E eles ajudam na resistência, são fundamentais na resistência. A Maria do Socorro está dizendo: vocês são show, meio de comunicação independente é outra coisa. Obrigada, Maria do Socorro. A Jurema de Souza está dando várias palminhas para a gente, um coração assim, quicando, eu acho muito bonitinho. Muito obrigada, Jurema, pelo carinho. A Janete Ratier de Souza está dizendo: o Partido dos Trabalhadores do Brasil estão dando uma lição de democracia em Curitiba e em todo o país e no mundo. Eu aqui em Madrid quero hashtag Lula livre e presidente. É mesmo, nós também, Janete. A gente, acho que o mundo inteiro quer, né? Tá todo mundo se manifestando, mas parece que o juiz Eco lá não entendeu ainda não. Ele só pode ser recalque, né? A Valdenora Freire está dizendo: a intervenção militar no Rio de Janeiro não está diminuindo a violência, que seria o objetivo. Verdade. Só aumentou, pois prenderam mais de 100 pessoas também por suposições. Será lavagem de dinheiro?
está custando milhões, é verdade, está custando muito. Comentários, Padre Hermano, sobre essa intervenção militar no Rio? Complicada. Bom, a intervenção no Rio, eu acho que dispensa até comentários, a um certo ponto, porque uma informação que eu peguei nesses dias, né? Bom, não, claro, não das redes de televisão oficiais, né? Mas fala que a violência contra a população dos bairros do Rio de Janeiro aumentou. A insegurança. Inclusive havia uma foto muito bonita, né? Havia de um lado que passava num beco estreito, acho que não era nem 2 metros, né? Uma fila, né, de militares de soldados com metralhadoras, e do outro lado, colada na parede, uma moça com os olhos assim arregalados de medo, né? Circundada, ela passava, de repente está circundada de 10, 20 metralhadoras, né? Quer dizer, essa já é uma violência, é uma violência contra a população. Não precisa que descarreguem a metralhadora contra uma pessoa para ser violência. Quando você sai de casa e bate num grupo de militares armados daquele jeito, né, que parecem astronautas com capacetes, etc, etc, né? Pelo amor de Deus, né? Isso não resolve. E na verdade nunca resolveu. Já houve outros processos no Rio de Janeiro, como a Eco 92, onde a gente teve militares nas ruas e tudo voltou ao mesmo depois. É triste. O José Rabelo está dizendo: Moro, capataz da Globo. Bom, aconteceu nessa semana uma série de atividades em comemoração ao Dia do Contabilista. Para falar dessa programação, a gente convidou o presidente do Sindicontos Ceará, Manuel Pinheiro. Seu Manuel, como é que foi aí o dia da categoria? Conte para nós. Bom dia, Padre Hermano. Bom, a nossa programação dessa semana foi muito importante para a categoria, para a sociedade, porque atingimos a todos os meios de comunicação, atingimos a parte da sociedade e da própria categoria. Iniciamos na segunda-feira com o café da manhã, com a palavra, com o tema Troca de Ideias, onde o Conselho Regional de Contabilidade organizou, e teve como convidado o secretário do Estado, Maia Júnior. Na terça-feira, à noite, nós fomos homenageados, o Conselho e o Sindicato dos Contabilistas, pela a Câmara Municipal de Fortaleza, através do seu presidente Salmito Filho, e do vereador amigo Benigno Júnior. Lá nós fizemos homenagem aos profissionais da contabilidade, alguns associados do nosso sindicato, que já são bastante, tem muita participação, e tivemos uma grande participação da categoria. Já na quarta-feira, nós tivemos no conselho uma palestra, e em seguida reinauguração da sede, uma reforma que houve. Mas também foi, que era o dia do contabilista, no dia 25, através do Jornal Povo e Jornal Diário do Nordeste, um tabloide especial sobre a contabilidade. Então, participamos do Jornal do Diário do Nordeste com nossos comentários, com todas as entidades e da nossa programação. Na quinta-feira, ontem, nós tivemos também homenagem à categoria na Assembleia Legislativa, através do deputado Evandro Leitão. E hoje a nossa programação encerra a noite com a posse solene do Conselho Regional de Contabilidade, dos novos membros do Conselho Regional de Contabilidade para o biênio 2018-2019, lá na sede da FIEC, aqui na Barão de Estúdios. Ah, o Luiz Silveira está dizendo hashtag lavatoga. A Ângela Maria Rodrigues falando: talvez eu não soube formular direito sobre a resistência dos professores e dos alunos. Muitas reverências. E aí mandou para a gente várias palminhas e várias mãozinhas aqui. Não, Ângela, entendeu. A gente super entendeu o que você falou.
Querida, no, tipo, bacana seu comentário. A gente só complementou aqui no fato. A gente só reforçou da importância dessa resistência justamente para fazer esse contraponto a essa formação que interessa aí, na verdade, as grandes empresas de formar gente que só aperta botãozinho e diz sim e obedece de forma quadrada ao que diz os seus chefes. Né? Foi só, na verdade, um paralelo, um complemento ao que você tinha dito. Valeu pela contribuição demais, super entendemos o que você disse. Bom, vamos ao nosso break, Jonathan Neto. Depois a gente conversa mais um pouquinho sobre o pessoal da contabilidade, hein? Os contabilistas. Democracia no ar. É isso, você, nós estamos conferindo, ouvindo, vendo o programa Democracia no Ar, que é um espaço dos movimentos sociais do Ceará. Temos o apoio cultural da AFBNB, Mova-se, Sintaf, Sinfarce, o Show Advogados Associados e Sindicato dos Bancários. Estamos ao vivo nas emissoras Atitude Popular, Rádio Classista, Liberdade AM de Boa Viagem, Camponês FM de Crateús e 25 de Maio FM de Madalena. Logo mais, a Canudos FM de Boa Viagem vai reprisar esse programa para você na íntegra. Estamos ao vivo na página Democracia Participativa CE no Facebook, na página do Daniel Pio Bezerra, o blog da Dilma, e outras páginas pessoais que estão compartilhando o programa Democracia no Ar. A todas, muito obrigado, tá? Esse programa, o Democracia no Ar, é uma realização do movimento Democracia Participativa. Fortaleza, Ceará, Brasil, agora são 10 horas 33 minutos, te peço mais um minutinho e a gente volta com a segunda parte do programa de hoje. Só um minuto. Atitude Popular. Popular. Sua rádio com atitude. Espaço Parlamentar Popular. A voz de quem luta no parlamento em favor dos interesses populares. Alô, parlamentar. Chico Lopes. A intervenção federal no Rio de Janeiro foi uma tentativa de mostrar ação e melhorar a imagem do governo Temer, rejeitado por 97% da população. Mas o deputado Chico Lopes, do PCdoB do Ceará, alerta que só discurso não adianta. O governo precisa garantir orçamento para a segurança. O orçamento tem que prever, seja ele estadual ou federal, o orçamento para a segurança, que é um dos setores mais importantes. O deputado retratou quais são as maiores demandas do público diante dos problemas com a criminalidade crescente. Portanto, é necessário que nós tenhamos lei mais rápida e que tenha mais também pessoas na rua, que tem que ser mais duro com esse tipo de comportamento na sociedade. Espaço Parlamentar Popular. Atitude Popular. Sua rádio com atitude. Ok, já voltamos. Segunda parte do programa Democracia no Ar, literalmente no ar. Marina? Opa, comigo de novo aqui o José Rabelo tá falando. O Moro e o Temer estão a serviço dos grandes capitais estrangeiros. A Globo é uma obra suja da Time Life. Ovo da serpente. É verdade, verdade, José. Enfim. É o ovo da serpente ou a própria serpente? É verdade. É possível que ela seja. É aquele filme de Ingmar Bergman, é fantástico, né? O ovo da serpente. Seu Manuel, bom, eu queria pedir desculpa. O produtor falou que às vezes minha voz tá alterando, gente. É porque eu ainda tô, Dodó. Eu tô há uma semana aqui me embolando pra falar, mas vindo aqui na resistência pra gente seguir com o programa. Então, se às vezes não ficar bonitinha a minha voz aí pra vocês, desculpa. Eu prometo que quando eu curar, eu venho e canto uma ópera. Opa! Olha, não canto não, que eu sou péssima cantando. Mas, seu Manuel, vamos falar da categoria, como é que ela tá, porque, enfim, ela lida ali com os nossos patrões, né? Bem de perto. Bom, como é que ela tá sobrevivendo? Nós também, como trabalhadores, né, profissionais liberais, nós temos aí um misto de conflito, né? Porque no momento somos trabalhadores, no momento somos profissionais liberais, no momento somos até empregadores. E nossos principais clientes, lógico, são as empresas, são as pessoas jurídicas, né? De níveis de microempresa, empresas de pequeno porte, empresas grandes. Mas o que vale é o conhecimento técnico e o que o profissional pode oferecer
para esse seu cliente e para a sociedade cearense, brasileira, né? Porque nós somos que fazemos a discussão, a interpretação da legislação. A contribuição que a categoria, que o profissional da contabilidade dá para a sociedade é muito grande pelo seu conhecimento, como todas as outras profissões também dão nas suas áreas. Mas a nossa tem ampliado muito pela dinâmica das reformas que estão acontecendo no país, principalmente na questão da informação. Hoje as informações contábeis, financeiras, elas são rápidas, são online, são tudo através da internet. Então, nós não temos tempo de errar. Não temos tempo de errar. Nós temos que sempre estar trabalhando ali na interpretação da legislação, dessa aplicação, porque recebemos informação e temos que repassar essa informação ou transformar essa informação principalmente para o nosso maior contribuinte, que seria o próprio fisco. Quem mais leva vantagem no nosso trabalho é o fisco, pelas informações, pelo trabalho que nós prestamos aos entes públicos municipal, estadual e federal. Senhor Manuel, muito se falou da reforma trabalhista sobre a questão da retirada da homologação. Porque a homologação era um documento que era gerado com o aval do sindicato, com a presença do trabalhador e com o representante patronal. E eram batidos cálculos que acabavam com a relação de emprego ali, mas que pagavam ao trabalhador tudo aquilo que ele era devido, sobre o aval da entidade sindical, estava fiscalizando se estava tudo direitinho lá, se estava tudo pago, né? E a empresa ficava também segura, né? Ela estava certa que a partir de uma homologação feita na entidade sindical, estava tudo resolvido, ela tinha feito tudo certinho, aí não ia ter problemas de ser cobrada depois por estar devendo algo. Foi retirada com a reforma, e de certa forma esse bolo sobra para o contador, né? Como é que fica isso aí? Quer dizer, como é que é a orientação para o trabalhador para lidar com isso? Qual é a sugestão que o sindicato tem para as entidades sindicais? O que vocês estão pensando em relação a isso? Porque no final das contas, se isso der problema, sobra para a sua categoria, né? Bom, no nosso entendimento, na interpretação da categoria dos contabilistas, vê o seguinte: essa reforma trabalhista que veio aí, tá certo? Foi uma reforma que, na verdade, não foi pedido nem pelos empregadores, nem pelos trabalhadores. Reforma trabalhista, que envolve exatamente as duas partes, capital e trabalho, ela deveria ser provocada por essas duas partes, que é o trabalhador e o empregador. E como foi colocado, ela não veio, não está atendendo a nenhum dos dois, tá certo? Nós já sabemos que diariamente, podemos pensar mensalmente, já existiam algumas mudanças pela própria interpretação, que a CLT hoje, tá certo? Tem muitos e muitos artigos que não estavam sendo mais aplicados e que a aplicação do direito do trabalho estava sempre, às vezes, até por resoluções, por jurisprudência de tribunais em relação ao direito tanto da parte do empregador como da parte do empregado. E quanto à questão da homologação, ela já existia o seguinte: quem tinha menos de um ano de contrato de vínculo empregatício, ela era desnecessária aí a entidade sindical. E só aqueles profissionais que tinham mais de um ano que eram obrigados a ter a homologação para o direito de ter a sua liberação do FGTS. A Caixa Econômica vinculava a necessidade da assistência dessa homologação para a liberação. Com essa reforma, ela facultou, mas em compensação, ela criou uma nova ferramenta que chama-se a questão da quitação geral. Então, hoje, se o empregador, achando que é vantagem para ele não homologar no sindicato, ele está perdendo o direito de ter uma quitação das aquelas verbas trabalhistas. Então, quer dizer, o empregado passa a ser aquela homologação uma simples, como se fosse um vale
tá certo? Um documento, um recibo sem legalidade. Tá certo? Porque ele pode depois questionar isso na justiça, já que ele não foi assistido pelo seu sindicato da sua categoria. Então, hoje, no nosso entendimento, continua pela necessidade para o empregador da sua quitação geral e do empregado pela sua necessidade da sua assistência através do seu sindicato. O José Rabelo está, olha só, há tempos de delicadeza nesse mundo. Olha que coisa fofa que ele me escreveu. Ele diz o seguinte: sua voz está boa, linda, não há problema algum, eu sou locutor também. E o que aprendemos nessa profissão é o seguinte: não tem voz feia, cada um de nós tem uma entonação diferente. Ele está dizendo que fala de Betim, Minas Gerais, Lula livre. Aliás, Minas, sempre que vem Minas, eu me lembro logo da vaca atolada, que eu adoro. Oh, Minas é uma delícia, né? Primeiro pelos prédios históricos maravilhosos, aquele clima de Minas. Segundo, o jeito do povo mineiro. E também, é claro, as comidas mineiras que fazem a gente quase ter um ataque do coração, tão gostosas que são. E também pela essa delicadeza, José. Muito obrigada pelo carinho. Você quer comentar, ô Padre Hermano? Não a delicadeza do José, mas a questão do fim da homologação. Não, esse problema aí, quer dizer, sabe, tem que dizer uma coisa: por que que fazem os golpes? A resposta é muito simples: para roubar. O trabalhador, que antes tinha uma série de direitos, de repente ele viu esses direitos cortados. É claro que por baixo disso tem a própria dignidade do trabalhador, da pessoa humana, que é humilhada, né? Humilhada porque você não reconhece que ele tem uma pessoa que vale pelo trabalho que ele faz, pelo que ele é. Então é o corte de direitos é uma humilhação da pessoa humana. Mas também, em termos mais concretos, cada direito que é cortado é um assalto aos cofres das pessoas. Por quê? Porque o direito ao 13º, direito férias, direito ao salário, direito a uma série de justiças que ele conseguiu construir, a cada um desses direitos corresponde um tanto de dinheiro. Se eu perco o direito às férias, fica com quem o dinheiro daquelas férias? Se eu perco o direito de um salário legal, onde é que fica esse dinheiro do meu salário? Que é negado. Quer dizer, é um assalto verdadeiro, né? Então, sabe, para quem sabe fazer as contas, né? Acho que eu tive experiência com dois contadores aqui em Fortaleza, né? Quando era diretor da agência de notícias Adital. Eu tive a sorte, né, de chegar a duas pessoas, que uma era conhecida antiga, né? Que foram fantásticos, né? Sabe, quebrava todos, resolviam todos os pepinos que apareciam, né? Vamos dizer que eu estava tranquilo, nunca me preocupei com problemas de contabilidade no sentido de deixar sem solução o que aparecia. Não, eu disse: ó, vocês são contadores, vocês resolvam esses pepinos aí. E dificuldade, né? Eu nunca tive capacidade, nem tenho vocação nenhuma para mexer com toda essa documentação, com contas, né? Bom, quem tem essa competência, né? Graças a Deus, sabemos que tem gente que é uma competência honesta. Eu sempre digo que para governar um país, para qualquer encargo, qualquer cargo que você assume, nós devemos pensar em pessoas que tenham duas qualidades: honestidade e competência. Então, com a competência e a honestidade, ali a gente vai longe, né? Com certeza. Aliás, ainda bem. Graças a Deus, o meu contador. Ele me ajuda demais. Seu Manuel, vocês, obviamente, por lidar com as empresas, vocês estão vendo elas aí, né, nesse espaço da crise, nesse momento de crise econômica, né? E, bom, o que a gente já começa a ler em algumas matérias é de que, na verdade, o golpe não adiantou de nada para as empresas, né? Elas não estão conseguindo se recuperar,
estão tendo problemas financeiros, e a gente vê na cidade, é uma coisa, você vê que um país não vai bem, basta andar na cidade, porque você começa a ver as coisas fechando, né? Então aqui tinha uma loja, tá fechada, aqui tinha outra loja, tá fechada, né? Então, o que derruba completamente o discurso que o governo tá fazendo de completa maquiagem, né? Então vai ao mercado, você não consegue mais comprar os mesmos produtos com o mesmo dinheiro que você tinha antes, né? Você passa na rua, tá a loja fechada, então você vê que a coisa não tá indo para bem não, né? Já está dando para sentir nos processos de contabilidade, a categoria já tem mostrado que está apresentando problema, que não está tendo solução financeira para as empresas brasileiras, assim. Até porque a gente teve a indústria nacional bastante atacada também, né? Bom, nosso entendimento é que a crise ela foi muito profunda. Ainda está acontecendo a crise, as empresas estão sofrendo e, logicamente, cai mais em cima do trabalhador. Houve muitas demissões, não está tendo a recontratação, mas é torcer para que a coisa melhore. E, logicamente, eu acho que os trabalhadores têm participado, têm feito essa discussão dentro das empresas para... Primeiro, para a manutenção do emprego, tá certo? Fazendo alternativas, inclusive de horários de trabalho, reduzindo outros custos, mas que ele não pode perder os seus direitos, principalmente os seus salários. Então, isso nós temos participado, orientado, não só como o sindicato, mas também como forma de central, a CSB tem procurado discutir isso com os seus sindicatos, tá certo? Sempre analisar que essa crise. Uma coisa positiva é que, na verdade, tanto os trabalhadores como os empregadores entendem que tem que se afastar mais ainda da questão da tutela do governo. Essas alternativas têm que partir desse conjunto de trabalhadores e de empregadores para o crescimento econômico do país. Não adianta ficarmos aguardando que o governo hoje simplesmente é só um governo político, que o interesse dele é se manter, tá certo? Na perspectiva, inclusive, de não sair a grande cúpula presa antes do término do seu mandato. Sim, Manuel, agora vamos falar um pouquinho da própria entidade sindical que você representa, porque ela é muito antiga, né? O Sindiconte, ele foi fundado há muitos anos atrás, é uma das primeiras entidades sindicais do Estado. Fala um pouquinho dessa trajetória pra gente. Como quase todos os sindicatos, eles foram criados em 1930, né? E nós aqui, o sindicato, desde 1930, que ele vem com atividade, nunca deixou de exercer a sua representação como associação dos contabilistas, depois virou sindicato e até hoje se mantém. Nós temos uma sede aqui na rua Pedro Coelho, 319, onde damos assistência a todos os nossos associados. Esse mês agora, no mês de abril, ainda até segunda-feira, nós estamos aí intensificando o trabalho em relação ao imposto de renda à pessoa física. Alerto aqui para quem não fez ainda, vamos fazer as suas declarações, procure um contador, ligue, pegue uma orientação. Tem alguma dica boa para quem está fazendo aí? Não, é fazer corretamente. O sistema é fácil, mas procurar realmente uma orientação do contador, se não for pessoalmente, mas pelo menos uma informação por telefone, que ele possa orientar e você fazer a sua declaração, porque às vezes um erro lhe pode causar um prejuízo, uma multa desnecessária, quando na verdade você não tinha necessidade de ter aquela multa por falta dessa informação. E agora no mês de maio nós vamos ter intensificar mais os trabalhos em termos de treinamento, é o que nós mais procuramos fazer, treinamentos, porque a nossa legislação muda quase diariamente, então nós precisamos fazer esses treinamentos de atualização da legislação. O Padre Hermano tem uma pergunta para fazer aqui para o seu Manuel Pinheiro. Legal, Padre. Sim, eu queria perguntar o seguinte, porque a gente sabe que os sindicatos de categoria às vezes têm dificuldades de se manter, sobretudo se aquele chamado imposto sindical vai ser cortado, já foi cortado em parte. Eu queria saber que porcentagem de contadores são nesse momento estão sindicalizados, porque os sindicatos sempre
é legitimado e se mantém, tem possibilidade de desenvolver o seu trabalho na medida que a base, né, da categoria apoia aquele sindicato. Você queria que o senhor falasse um pouco que porcentagem tem a base, a sua base sindical, e como é que os contadores participam, né, na, no fortalecimento da, do seu sindicato? A nível de Brasil, nós temos mais de 600 mil registros de profissionais no Conselho Federal de Contabilidade. No Ceará, nós temos em torno de 20 mil ativos. Desses 20 mil ativos, nós temos servidores públicos, nós temos até aposentados que estão com registro ativo, mas são aposentados, tá certo? Nós temos a categoria de empregadores e de empregado. Para o sindicato, diretamente ligado ao nosso sindicato, da categoria como empregado ou empregador, nós estamos em torno de 4, 5 mil profissionais que fazem o recolhimento da contribuição sindical. Com essa reforma, essa faculdade da opção de não, da contribuição sindical, nós mantemos a contribuição sindical através de uma assembleia que realizamos em dezembro, anualmente nós já vimos fazendo isso, como todas as outras categorias de profissionais liberais, e mantivemos isso aí. Alguns pagaram, outros não pagaram, mas estamos aguardando a discussão do mérito no Supremo sobre a contribuição sindical para podermos cobrar em termos de justiça. Temos uma informação de que muitos na Justiça do Trabalho, liminares a favor do recolhimento da contribuição sindical, e aí nós também vamos ter que agir nesse sentido. Mas nós temos a nossa chamada contribuição da mensalidade. Para se associar, você tem que pagar uma mensalidade. Nós temos outras contribuições através de benefícios que nós oferecemos através de plano de saúde, odontológico, certificação digital, treinamentos em cursos, e aí fazemos com isso uma receita para a manutenção da entidade. Respondido? Acho que aqui no Ceará, então, é mais ou menos uns 25%, né, que estão filiados. Mais ou menos, exatamente. É uma porcentagem até boa, né? É sindicatos que não chega a 10%. É verdade. O José Rabelo está falando, só tem uma saída para essa crise. Punição para os golpistas e Lula livre. Com a justiça funcionando, sem justiça partidária, e o prejuízo é maior... Um momento, gente, travou a língua de novo. Só tem uma saída para essa crise. Punição para os golpistas e Lula livre. Com a justiça funcionando, sem justiça partidária. O prejuízo maior, neste momento, é a falta de assistência social. O pobre trabalhador já tem dificuldades reais. É verdade. É verdade. Precisamos, mais do que nunca, inclusive, de uma justiça não partidária. E que seja... Que respeite as hierarquias, né? Porque essa do Supremo, do Moro, tratoral Supremo, foi demais. Foi a gota d'água. Quer dizer, entre tantas gotas d'água que a gente já vem contando. Já é um riacho. É verdade. Seu Manuel, vocês também têm a quinta contábil, né? Que é interessante a gente... Que é aberta às pessoas, né? A categoria e também outras pessoas que tiverem interesse de ir. Todas as quintas-feiras lá na entidade sindical. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre esse projeto e por que ele é importante. E convidasse as pessoas, inclusive, a participar dele. Bom, a nossa quinta contábil é um espaço que utilizamos semanalmente, toda quinta-noite, sobre um debate de temas e às vezes de algumas reformas da legislação. Na próxima quinta-feira, dia 3, nós vamos receber no nosso sindicato o vereador Benigno Júnior, que vai comentar, que vai discutir com a categoria a questão o novo Código Tributário que foi aprovado, a discussão que está existindo aí, principalmente sobre as licenças dos alvarás, tá certo? E mais algumas propostas que estão correndo dentro da Câmara de Vereadores. Na sequência, na outra semana, nós já temos aí uma discussão sobre o parcelamento da microempresa, um novo parcelamento para micro e pequenas empresas.
E depois nós temos uma discussão também sobre marco regulatório das ONGs. Então, né, para o mês de maio nós temos toda a nossa programação, em termos de quinta contábil, mas também já com programação de cursos, né, sobre reforma trabalhista, o E-Social, a auditoria, perícia, isso, todos os cursos já estão sendo montados para o mês de maio. A pessoa que quiser participar, ela pode se informar através do site do Sindiconte, é isso? Voltamos sempre a nossas propostas para o associado. Uhum. E as pessoas que são indicadas pelo associado. As empresas, às vezes, podem indicar os seus trabalhadores, mesmo que ele não seja associado ao sindicato, mesmo que ele não seja um contador, mas que ele seja um auxiliar, ele também participa normalmente das nossas atividades. Ok. Através do site, então, sindiconte.ce.org.br, você pode se informar dos horários e das atividades que acontecem na entidade. A gente já está chegando ao final do programa, mas Padre Hermano teve aí, a gente, na sexta-feira passada, inclusive, a gente entrevistou sobre isso, né, o movimento Igreja em Saída. Eu queria que você falasse de como é que foi o evento, se foi sucesso, se não foi sucesso, se deu gol, se não deu gol. Olha, o grupo que se formou aqui em Fortaleza, em Ceará, chamado Movimento Igreja em Saída, surgiu assim de umas conversas, né? E tomamos iniciativas para levar ao conhecimento das pessoas, né, de base e da sociedade, as propostas que o Papa Francisco tem em relação a uma conversão pastoral, como ele chama, da Igreja. Quer dizer, que a Igreja saiba se transformar, se colocar mais a serviço dessa sociedade, do mundo, sobretudo numa hora dessa tão sofrida, né? Então nós fizemos uma série de iniciativas. A primeira foi de levar, através de uma cartilinha com quatro encontros, né, quatro temas muito queridos ao Papa Francisco, que são importantes para as paróquias, as comunidades, os grupos religiosos, né, que são importantes para dinamizar, para se abrir aos outros, para ir ao encontro das pessoas. E nós elaboramos uma cartilha simples, né, fizemos 2.000 cópias e foi um sucesso, no sentido que nós calculamos que pelo menos uns 40 grupos, né, aproveitaram essa cartilha. E a segunda iniciativa, essa que em particular nós falamos na semana passada, o seminário Igreja em Saída, rumo às periferias sociais e geográficas, foi um seminário que aconteceu na segunda-feira à noite, na terça e na quarta à noite. Olha, nós calculamos que nesses 3 dias passaram nesse seminário ao redor de 700, 800 pessoas, né? E foi muito interessante porque, sem contar pormenores, a gente percebeu que existe dentro da Igreja um mal-estar, por causa que nós podemos louvar a Deus, né, aleluia, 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 bater palmas, mas e depois, né? Então, esse mal-estar, eu diria que é um sinal, e apareceu claro nesse seminário, é um sinal que há cristãos, pessoas de boa vontade, que querem mais, querem ser mais concretos, querem viver uma fé mais presente na sociedade, não só isolada, fechada dentro dos nossos muros, né, ignorando os outros, sobretudo na percepção que, se a fé não chega a realizar aquilo que Cristo falava que era a coisa mais querida dele, o reino de Deus, que significa uma sociedade nova, uma sociedade mais humana, mais justa, solidária. Se não se chega a isso, quer dizer, a fé, sabe, é como fala Jesus Cristo, né? É como a lâmpada que você acende e coloca lá debaixo da mesa. Ou o sal, a luz que você tem, que perde a capacidade de salgar, ou que perde a capacidade de iluminar. Então, esse seminário para a gente foi muito importante. Inclusive, ontem já fizemos uma avaliação muito interessante. Tinha mais de 30 pessoas. E na avaliação vimos que é necessário dar continuidade a esse esforço, né? E nós agora devagar, né,
sem pressa, porque cada um que participa desse grupo, né, de movimento da Igreja em Saída, cada um tem suas atividades, sua família, seu trabalho, seu estudo. Mas vamos encaminhar outras iniciativas, né, parecidas um pouco com estas, para que de fato se chegue a fermentar alguma coisa dentro da Igreja, para participar mais, inclusive assumindo a agenda, o calendário da sociedade civil, porque é uma oportunidade maravilhosa que temos, né? Tantos movimentos que existem aí, inclusive um vídeo que apareceu no WhatsApp, de um médico da Santa Casa, em que diz que fim de maio vai fechar, porque não aguenta mais a situação absurda. Então vão fazer manifestação lá em frente ao hospital. Então eu coloquei, ó, que oportunidade boa. A Igreja em Saída, vamos lá dar força a essa greve, porque inclusive a questão da saúde é uma questão muito séria que toca todo mundo. Porque se não é hoje, é amanhã, cada um vai precisar, né, de um hospital, de um médico, de uma cirurgia, de um remédio. Então, a Igreja, se não olha essas realidades, para o que é que serve? Só para olhar lá para cima e cair no buraco? Bom, eu espero que então possamos continuar a oferecer este serviço. Um parabéns pelo sucesso do evento aí. É isso mesmo, a gente tem que voltar às SEBs, a gente tem que se voltar ao movimento de comunidade, ao movimento de bairros. Esses movimentos de base que sempre sustentaram o movimento progressista, que sempre tiveram uma importância ímpar, porque eles chegam junto das pessoas e falam no coração delas. No olho, né? E a Igreja sempre teve um papel muito bacana nisso, e realmente se perdeu, como todos os outros também se perderam, e a gente está se reencontrando, quem sabe? Que bom. Seu Manuel Pinheiro, presidente do Sindiconte Ceará, suas considerações finais, já agradecendo a sua presença aqui no programa. Bom, muito obrigado, Marina, Elza, Jonathan e o padre Hermano. É um grande prazer. Precisar, pode nos convidar novamente, vamos estar aqui, e a categoria está aí à disposição para debater, para participar, dar, orientar toda a sociedade. Nós não temos, não somos exclusivos dos nossos clientes, não, nós somos exclusivos para o cidadão, principalmente para orientação sobre impostos e o que nós podemos ajudar para que não haja mais prejuízo aos nossos contribuintes. Muito obrigado, desejando a todos um final de semana, e principalmente não deixe para segunda-feira, se puder fazer a sua declaração ainda hoje, faça, hoje, amanhã, e tem, com certeza vai ter contador de plantão sábado e domingo, que pode procurar, telefonar tanto para o conselho como para o sindicato. Nós vamos ter telefones no nosso site de plantão para a orientação aos contribuintes. Meu bom dia, muito obrigado a todos. Olha que bacana, muito obrigada, seu Manuel, pela sua participação. Eu acho que a gente tem que terminar o programa fazendo uma última denúncia, antes de passar para as considerações finais do padre Hermano, que a juíza, como nós estamos numa ordem de juízes todos poderosos, a última foi de negar a visita e o acompanhamento médico do ex-presidente Lula. Ela negou isso, já teve a desumanidade de negar isso. E quando uma sociedade chega a esse ponto, a gente tem que repensar muito o que nós somos e o mundo que nós vivemos, né? Porque nem é o pior inimigo, a gente trata como se fosse um objeto dessa forma. É um médico para um senhor que acabou de se recuperar de um câncer, que faz tratamento, que faz acompanhamento, que tem questões de pressão. Então eu volto a dizer, e é muito importante que a gente, enquanto esquerda, comece a dizer isso abertamente. O que está acontecendo é um processo de tortura num cárcere para um ex-presidente que está preso por questões políticas, único e exclusivamente. Cada vez mais a gente vê que não existem provas que mostrem que ele realmente cometeu qualquer tipo de crime. E mesmo que fique bem claro, e mesmo que ele tivesse cometido, ainda é um ser humano, e recusar o acesso ao atendimento médico, à visita do médico, ao acompanhamento do médico, é coisa de, nem de bicho, porque bicho tem alma e tem carinho uns pelos outros, é coisa de pedra, tá certo?
Com você agora, Padre Hermano, suas considerações finais. Eu acho que esses juízes, tipo a juíza que negou a visita do médico, né? Eu acho que estamos perto do nazismo, sabe? Agora, quem encontra uma pessoa dessas na rua deveria esculhambar, sabe? Vamos parar de fingir educação. Essas pessoas devem ser mesmo, sabe? Devem receber o nosso protesto diretamente. Se eu encontrasse na rua, eu acho que não passaria assim sem dizer uma palavrinha de carinho, né? Porque, gente, estamos no limite, né? Mas eu queria terminar lembrando aos nossos telespectadores que se esse programa continua é devido a pessoas que estão trabalhando aqui. Hoje, né? Seu Manuel, né, Pinheiro, o nosso Jonathan, Marina, o Estras, né? Então, estou vendo aí no computador que aparece a notícia que temos uma rifa. Estamos vendendo os bilhetes para o sorteio de um notebook para ver se arrecadamos um pouco mais de dinheiro para que essa rádio continue. Então, meus amigos, quem puder, né, ou através de uma ajuda mensal, como vários já estão fazendo, né? Ou comprando essa loteria, né? Esses bilhetes para o sorteio do notebook, que possam colaborar, né? Acho que é uma maneira para multiplicar a possibilidade de democratizar a informação. Sem isso, a sociedade mesmo pode se enterrar, né? Então, não é Padre Hermano, é porque o Wesley, o produtor sinalizou, o Padre Hermano achou que faltava 2 minutos, não, ele tá na verdade me avisando que tem mais um comentário. Pronto, diga aí. E eu vou ler aqui, a Ângela Maria Rodrigues Costa tá dando várias palminhas e dizendo, programa que eu gosto e compartilho, olha que linda, gente. Ótimo. E quanto carinho, eu não recebi o da Gilda produção, aqui não entrou para mim ainda. Você pode me passar que eu reproduzo aqui antes da nossa despedida. Acontece às vezes, gente, eu sempre leio todos os comentários que me mandam. Às vezes as pessoas perguntam para mim, mas você lê até das pessoas que às vezes mandam uma coisa que é de um odiador? Eu leio, porque a gente precisa responder essas pessoas. Claro. Então é democracia mesmo aberta. Quando acontece de eu não ler, ou é porque chegou depois que o programa já saiu do ao vivo, ou porque alguma coisa aconteceu aqui entre o computador e o meu celular e o negócio não andou. Mas a Gilda Augusta está dizendo, Moro, fascista, tucano, só fez política até agora, perseguição ao Lula e ao PT. Estamos vivendo uma ditadura do judiciário. Lula é preso político. Lula livre, Lula livre, Lula livre, Lula livre, Lula livre, Lula livre, Lula livre. Vários Lula livres aqui pra gente. É uma perseguição ao país que está acontecendo. É verdade. Bom, queria agradecer a vocês por mais essa sexta-feira, pelo carinho dos comentários, que a gente se renova, porque às vezes a gente, né, não está num dia mais ou menos, está num dia meio para baixo, às vezes vem às vezes umas pessoas, né, para nos deixar meio para baixo, mas aí vem vocês e botam a gente com essa energia, com esse carinho que, né, renova a alma e que aquece o coração. É isso, acho que o campo progressista é sempre isso, né, amorosidade, carinho. Muito obrigado por isso, muito obrigado por compartilhar, por comentar, pela colaboração de vocês nesse programa. Cheiro grande. Também muito obrigada a todos aqueles que estiveram acompanhando a gente através das nossas rádios parceiras, que também são fantásticas e maravilhosas, porque nos ajudam a chegar cada vez mais longe e levar ainda a voz dos movimentos sociais. Muito obrigada, a gente se encontra na segunda-feira. É com você, Jonathan Neto. Siga no ar. É isso, você, nós acabamos de ouvir o programa Democracia no Ar, um programa dos movimentos sociais do Ceará. Temos o apoio cultural da FBNB, Sintaf, Sinfarce, Mova-se, o Show Advogados Associados e Sindicato dos Bancários. Apresentação Marina Valente, produção de Esdras Gomes, locução técnica e intervenções comigo, Jonathan Neto. Comentários de hoje com o Padre Hermano Alegre. Agradecemos as nossas parceiras, Rádio Classista, Canudos FM, Liberdade AM, Camponesa FM, 25 de Maio FM, ainda ao blog da Dilma, ao Daniel Pio Bezerra, páginas aí do Facebook,
bem como você que fez o mesmo retransmitindo, né, compartilhando o programa de hoje aí na sua página pessoal no Facebook. Então, a todos, a todas, muito obrigado. Convido você desde já, a próxima segunda-feira, a partir das 10 horas da manhã, estarmos aqui no novo encontro para uma nova realização de mais um belo programa Democracia no Ar. Legal? Fechado? Fica assim então. Bom dia, boa tarde, boa noite. A gente se vê, a gente se fala. Juízo, hein? Democracia no Ar. Atitude Popular. Sua rádio com atitude.